Gravando! Olá, eu sou o Edu, sejam bem-vindos ao canal Luckficious e hoje estou aqui a caráter para falar para vocês a minha TBR da Maratona Literária de Halloween, a MLH 2020, promovida pela Mel, a Melina Souza, do canal Tea with Mel. A Mel juntou eu e mais alguns outros booktubers pra gente criar essa Maratona Literária de Halloween e ela vai do dia 1º até o dia 31 de outubro, que é o Halloween efetivamente. E no dia 1º, na abertura da maratona, eu vou estar lá no canal da Mel, no Tea with Mel, junto com ela e outros booktubers para iniciar essa maratona. Eu tô bem empolgado, bem ansioso pra esse dia, principalmente porque a Mel é uma das minhas booktubers favoritas, então eu tô muito ansioso, muito empolgado pra estar no canal dela e nessa abertura da maratona. Então, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês os livros que eu pretendo ler durante a maratona e outros que eu pretendo ler durante o mês também, também alguns filmes que eu separei de Halloween pra assistir durante todo esse mês. Só lembrando então que todos os livros que eu mencionar aqui vão estar linkados ali embaixo na descrição do vídeo, um link da Amazon pra caso vocês tenham interesse em comprar eles. Se vocês comprarem pelo meu link, vocês não pagam nada mais por isso e me ajudam demais porque eu vou ganhar uma pequena comissão com a compra de vocês. Então é uma forma de vocês patrocinarem o meu trabalho, né, vestido aqui a caráter nesse calor, sem gastar nada mais por isso. E claro, se você não é inscrito aqui no canal ainda, convido você a clicar ali embaixo no botão inscrever-se e também clicar no sininho. Ativando o sininho, você vai receber notificações sempre quando tiver vídeo novo aqui no canal. O canal agora tá com um projeto pra gente chegar a 10k, a 10 mil inscritos até o final do ano. Até a última vez que eu olhei a gente tava em 9.100 e pouquinhos, então eu conto muito com vocês dando like nesse vídeo, cliquem ali embaixo em gostei para que o YouTube recomende ele para mais pessoas. Compartilhem o vídeo também com seus amigos nas suas redes sociais. Vamos ajudar aí no projeto #LuckFishers10k. Então, bora pra vinheta e começar a minha TBR. Os tipos de leitura estão separados em três grupos, que são o grupo gostosuras, o grupo gostosuras e travessuras e o grupo travessuras. Cada um tem um nível de assustador e eu fiquei no gostosuras, já que eu sou meio medroso, né? Então eu fiquei nesse grupo que vai ler coisas um pouquinho mais leves, né? Com uma pitadinha assim de Halloween, mas coisas mais leves. E também, como toda maratona, né, tem desafios também, e conforme eu vou mostrando os livros pra vocês que eu vou ler, vai aparecer aqui na tela quais os desafios que ele cumpre. Lembrando sempre que a maratona é pra se divertir, pra você ler o que você quiser. Se você quiser cumprir desafios, cumpra. Se não quiser, não cumpra. Não tem problema nenhum. Eu vou deixar ali em cima nos cards também a apresentação que a Mel fez da maratona. Ela explica tudo lá em detalhes pra vocês. Então não deixem de conferir o vídeo dela. O primeiro livro da minha TBR que eu comprei já há alguns meses, já pensando nisso, né? Já pensando na maratona literária de Halloween, foi o Coraline. Eu já li Coraline há um tempo atrás, só que eu não tinha edição física. Eu tinha lido em e-book. E essa edição física maravilhosa, né? Com essa capa linda aqui, com fitinha, com um corte colorido, com várias ilustrações. Gente, sério, essa edição tá assim, olha, maravilhosa. Olha essas ilustrações, gente, essas páginas roxas. Esse livro tá lindo. Tem um marca-página também que tá saindo aqui, ó. Eu gosto muito de Coraline, eu revi o filme recentemente, por isso que eu não vou rever ele agora na maratona, mas eu vou ler esse livro. Eu tô muito empolgado porque eu não lembro muito, assim, da história do livro. Eu quero muito relembrar e reviver essa história. A Coraline se muda pra uma casa onde ela encontra uma porta que vai pra um outro mundo, e lá ela tem uma outra mãe que tem botões no lugar dos olhos, e essa outra mãe quer muito que ela fique lá, só apresenta coisas boas pra ela. E aí o negócio começa a desandar e a gente tem essa aventura infanto-juvenil com essa pitadinha creepy maravilhosa do Neil Gaiman. O próximo livro é um que tá muito tempo aqui na minha estante. É um livro de contos nacional, que é o Histórias de Monstros e Diabruras. Dá pra ver o nome só virando assim o livro, ó, porque senão ele fica, tipo, todo preto. E é um livro de contos de terror que eu acho que são mais tranquilinhos, assim. Eu acho engraçado que o primeiro conto desse livro se chama Galinha Preta. Depois, pela primeira vez, eu vou ler um livro da Octavia Butler, que é o Filhos de Sangue e Outras Histórias. É um livro de conto. Eu tenho muita curiosidade pra ler esse livro, eu tô bem empolgado pra fazer essa leitura. Não sei nada sobre, só sei que é uma autora incrível, né, que todo mundo ama. Eu quero muito conhecer as histórias dela, conhecer a escrita dela. Aí uma coisa mais levinha, eu vou ler a graphic novel Nimona, que eu comprei também pra ler durante a maratona literária de Halloween. E essa graphic novel tem esses traços maravilhosos, olha por dentro, gente. Olha esses traços. Sério, é cada coisa linda que, pelo amor de Deus, eu tô muito empolgado pra ler. É um quadrinho bem grande, é um quadrinho de fantasia. A única coisa que eu sei é que a protagonista, ela quer ser uma vilã, então ela vai lá com um vilão pra aprender a ser vilã. Eu tenho muita curiosidade pra ler isso aqui há muito tempo e finalmente consegui comprar em promoção, assim, fiquei muito feliz. O próximo livro é um que eu não sabia do que se tratava e eu pesquisando lá na Amazon, de repente, pum, aparece aquele livro na minha frente. Eu fiquei, uau, gente, preciso ler isso, que é A Chama de Amber, da Colleen Hoch. Tudo que eu sei sobre esse livro é que ele, até o momento, pelo menos, é um livro único de fantasia que fala sobre a lenda do Cavaleiro Sem Cabeça, então tem tudo a ver com esse clima de Halloween. Inclusive, ele tava em promoção na Amazon a última vez que eu vi. Eu ainda não sei se eu vou ler ele em e-book ou se eu vou ler ele em físico. Eu tenho medo de eu comprar o físico e ele não chegar a tempo da maratona. Mas, né, vamos ver.
E o próximo livro é um que vocês me indicaram no último vídeo que eu gravei aqui pro canal, que foi a tag chatíssimo que eu vi no canal da Bia Paludetto, e eu falei que eu tinha lido um livro de uma autora e não tinha gostado, e que eu tinha outro dela aqui, e todo mundo falou que esse outro dela é muito bom, que é o Ana Vestida de Sangue, que agora há pouco tempo eu descobri que tem continuação, que é A Garota dos Pesadelos, se eu não me engano, A Menina dos Pesadelos, e eu não sei muita coisa sobre esse livro, eu sei que envolve fantasmas, e eu acho que essa capa é super, super, super Halloween. E aí, gente, só uma atualização bem rápida, que agora, em setembro, eu não consegui terminar de ler O Despertar da Meg Cabot, que é o último livro da trilogia. Então, eu acredito que eu vou continuar ele e terminar ele durante o mês de outubro. E o livro que vocês votaram na enquete da TBR pra eu ler, que eu acabei não conseguindo começar a leitura dele ainda, por causa de faculdade, provas e tal, foi o Feita de Fumaça e Osso. Talvez eu leia ele durante esse mês de outubro, né, durante a maratona, não sei ainda, mas eu vou tentar. E aí, de filmes, eu não vou assistir muitos, porque eu já pretendo ler bastante nesse mês, mas eu quero assistir pelo menos um a dois filmes por semana. E o primeiro deles é um que eu não revejo há muito tempo que eu tô com muita saudade, que é o Elvira, a Rainha das Trevas. Eu não lembro muita coisa desse filme, mas eu lembro que é um filme que eu amo e eu quero muito, muito, muito rever. Outro filme que eu quero rever é A Família Addams. Essa versão aqui, que é uma que é mais clássica, assim, da minha infância, é um filme que eu amo também e faz muito, muito tempo que eu não revejo. Um filme que eu nunca vi, que eu quero muito, é a animação A Noiva Cadáver. Eu não sei muito sobre do que se trata esse filme, mas eu quero muito assistir, eu tenho muita curiosidade. Acho a animação em si muito linda. Outra animação que sempre, sempre me indicam pra assistir é o Hotel Transilvânia. Eu pretendo assistir o 1. Se eu gostar, eu vou assistir os outros ou o outro. Eu não lembro se tem duas ou três continuações. E por último, eu quero assistir um filme que é A Babá. Eu não sei se tem algum subtítulo primeiro, porque como lançou recentemente na Netflix o A Babá 2, que eu acho que é A Rainha do Mal, se eu não me engano, mas eu adorei o trailer e tem a Bella Thorne e eu gosto muito dessa atriz. Então, eu espero gostar dos filmes. Me diga se vocês vão participar da maratona literária de Halloween, o que vocês pretendem ler, o que vocês pretendem assistir. Todas as informações da maratona, com o desafio, os links, todos os canais participantes vai estar tudo ali embaixo na descrição do vídeo, então não deixem de conferir cada canal, cada vídeo. Tem uma playlist ali também com a TBR de todos os participantes, conforme eles estão postando, então não deixe de conferir cada vídeo, porque estão muito, muito incríveis. E se você for comprar algum desses livros na Amazon, ou qualquer coisa na Amazon, já sabe, né? Usa meu link ali embaixo na descrição, porque vai me ajudar muito, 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 vai fazer uma enorme diferença pra mim. E se você gostou desse vídeo, né, se inscreve no canal pra apoiar meu trabalho, clica no sininho pra receber as notificações e também clique ali embaixo em gostei para ajudar com que o YouTube divulgue mais esse vídeo para ele ser recomendado para mais pessoas. As minhas redes sociais, o meu Twitter e o meu Instagram são @luckfishes. Eu sempre tô conversando com vocês por lá, vou falar com vocês sobre as minhas leituras por lá, tanto no Instagram, nos stories, quanto tweetando para vocês. Então a gente vai ter uma comunicação mais em tempo real por lá, enquanto eu for lendo, né? Eu vou conversando com vocês, então não deixem de me seguir. E eu conto muito com vocês no projeto #luckfishes10k. Compartilhe esse vídeo com os amigos de vocês, fale pros amigos de vocês sobre o canal, para que mais pessoas saibam que esse canal existe. E eu espero muito que eu veja você no próximo vídeo. Tchau!